Sebas da TV. Com mais emoção. E já estamos de volta em nosso terceiro bloco pra você. Cara, como tem passado ligeiro, né, Jovem? Tem passado muito rápido. E a gente vai pedir que a RTV Permino nos dê no mínimo mais 5 horas nesse no ar. E que a gente possa ter um programa a tarde inteira com você. Já pensou nisso? Então a gente tem que tomar muito energético, né? E fazer uma malhação aí pra passar as pernas, porque não é fácil também, não. Você ficar 5 horas aí em pé também não é fácil, não. Mas a gente faz tudo por você, certo? Gente... se você em casa tá vendo a gente nesse momento, tá de bobeira, os seus colegas aí na sua casa, é muito simples você ganhar uma pizza. Basta você simplesmente chamar dois amigos seus, bater uma selfie me assistindo e mandar pro nosso WhatsApp, que é 8108-1564. Você vai mandar e nós vamos escolher a melhor foto com a melhor frase para ganhar uma pizza. Já pensou você hoje lá? Então não perca tempo e manda já a sua foto, tá bom? A gente tá esperando aqui pra gente ter um vínculo de amizade, a gente tem um grupo do WhatsApp. Onde está ali somente nossos fãs. A gente não coloca ninguém se não pedir. E são mais de 200 pessoas ali interagindo diariamente com brincadeiras, recebendo prêmios também. E tudo que vai passar no Pelzinho TV aqui, eles já recebem em primeira mão, antes mesmo de ir pro ar. Então, faça parte dessa família, tá certo? Agora nós vamos para um bate-papo especial na nossa queridíssima Galeria Grill. Confere aí esse bate-papo com a nossa galera lá do Luiz Motopeças, tá certo? E você confere aí com mais de 15 pessoas esse bate-papo bem interessante, onde nós falamos sobre a nova loja do Luiz Motopeças. Fala pessoal, nós estamos aqui em mais um bate-papo. Olha só como é que tá essa mesa aqui. Nunca teve assim, Luiz. Somente a Luiz Motopeças traz essa galera toda. Aqui tem funcionários e convidados. E hoje nós vamos falar sobre a nova loja, né, do Luiz Motopeças. Também sobre a outra, que já é um grande sucesso, né? Mas Luiz, assim... um tempo de crise desse, cara, abrir uma nova loja em Paraopebas, e não é qualquer lojinha não, né? É um espaço grande, eu acho que se não for uma das maiores, é a segunda maior, porque é um espaço muito grande, né? Então fala pra gente um pouquinho desse espaço. Então, Luiz Motopeças veio com mais uma nova loja, uma loja feita, uma outra estrutura bem moderna, maior. Então, assim, a gente pensando nos nossos clientes aqui de Paraopebas, a gente está tentando fazer o melhor. Até porque vocês merecem ter um atendimento melhor, vocês merecem ter preço, vocês merecem ter uma equipe que realmente possa fazer o diferencial. Nós não somos os melhores, mas a gente tenta fazer o que é melhor para vocês aqui de Paraopebas. Luiz, e essa nova loja, assim, o que, que o pessoal pode esperar? Que fica lá no Cidade Jardim, né? E as pessoas que moram naquela região, o que, que pode esperar dessa nova loja que fica lá na PA, né? Então, clientes Luiz Motopeças agora vai ter duas lojas e essa está situada na PA 160, Cidade Jardim, ali próximo do Absinto Motel. Então, assim, é muito fácil... o endereço fácil, localidade fácil, sem contar que você vai estar, assim que tiver montado, você vai ter preço, você vai ter qualidade, você vai ter atendimento. A gente vem com moto socorro e agora vem com moto resgate, já que é empresa nova, já que é loja nova, moto resgate agora. Então assim, moto socorro para matriz e moto resgate para filial. Agora é a vez da Amanda, né, rapaz? Amanda que é a esposa do Luiz, que também é uma das cabeças, né? Dessa empresa. E aquele negócio, né? Sempre atrás de um homem, de um grande homem, tem uma grande mulher. E fala pro pessoal de casa, como é que é esse desafio de diariamente vocês ter que comandar uma empresa de sucesso como é a Luiz Motopeças? Não é fácil, porque a gente tem muito obstáculo, mas obstáculos estão aí, né, para ser superados, entendeu? Daí a gente tem que fazer o diferencial, para que não seja igual outras, né? As outras, não seja só mais uma. Seja uma diferenciada, muito bem diferenciada, dessas que tem aqui na cidade. Agora é a vez da Claudinete, ela chegou aqui, né, e ela ficou de fundo e falou que estava num ponto estratégico. Só que depois eu falei, não, você tem que ficar pro lado, porque aí é o lugar da câmera. E no final da gravação quase, o Marcelo me dá em base do Marcelo chegando aí, ó, no final da gravação. Mas assim mesmo, ele também vai ser multado junto com a Amanda. Claudinete,
É, e tu esperava, assim, trabalhar num ambiente só de homens? Como é que foi pra ti também essa experiência de ter o teu primeiro emprego, né? De trabalhar num lado que só tem homem, homem com a mão cheia de graxa, às vezes até ignorante. Como é que foi pra ti esse negócio? Bom, pra mim foi uma experiência meio diferente, né? Porque logo um ramo de mecânica cheio de homens e um ramo bem diferente da área que eu pretendia atuar, que era administrativo, dentro de uma sala fechada e tal. Mas só que é uma experiência ótima, uma ótima oportunidade. Lá dá para aprender bastante e agradeço muito a oportunidade, né, de poder atuar nessa área. E Marcelo, tem uma experiência vasta aí, né, nesse ramo de motopeças. E para ti, assim, Marcelo, trabalhar no Luiz Motopeças, como é que é? Todo mundo que já falou e agora é a tua vez. Eu tô ali na frente para sempre tentar ajudar todo mundo, né, melhorar no atendimento, melhorar, ganhar confiança do cliente, que isso é o essencial, né. Não adianta você ter preço e qualidade, sim a questão da confiança e do bom atendimento. Então, isso que a gente sempre busca, né? A gente vai aprendendo a cada dia. Rapaz, assim, empresa, a gente sempre sabe que sempre tem um lado, assim, cliente engraçado, alguma situação, assim, que marca, né? A gente passa o dia falando, passa o dia sorrindo e nem esquece. E com você, já teve um momento, assim, engraçado de alguma coisa que aconteceu lá na Luiz Motopeças? Teve, sim, um fato muito engraçado. Um cliente, né? O cliente, ele chegou lá perguntando sobre as peças de uma tal de Sara. Não sei se vocês já ouviram falar, vocês aí de casa, vocês aqui. Saara. Da Saara, corrigindo. Aí ele chegou, tem peça pra Saara? Aí a gente, Sara? Que Sara? Não, a gente conhece não. Aí falou assim, a Sara, aquela moto, aquela... Isso. Aí não, a gente não conhece não, você pode trazer a moto, né, que é pra gente ver. Aí a gente foi correr atrás do Marcelo, que é o Marcelo que salva a gente lá nos momentos mais, sabe? Marcelo, tem um homem lá fora perguntando sobre umas peças do Natal de Sara. A gente não conhece, tu conhece? Aí ele falou, não, também não conheço não, vamos lá falar com esse homem, né? O cara chegou lá, foi que nem ela falou, tá, quero ter umas peças da Sara. Eu falei, porra, que Sara, moleque, é Saara o nome dela. Pensando que era a gente, né? Aí elas aí, poxa, aí tentando lembrar, eu peguei, corri na hora lá. Saara é aquela moto assim, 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 tal, 350, tem aquela cheia de carenagem na frente. Isso, mas é porque eu, assim, é o costume que eu já peguei de, assim, já familiarizei o nome dela, de Saara, né? Essa nova loja aí, eu quero saber de ti, quando que ela vai inaugurar? E qual é o grande diferencial dela com respeito até a própria Luiz, já que já existe, né? O que ela traz de novo e quando as pessoas em casa estão, a gente falou sobre a nova loja, estão se perguntando. Cara, quando que vai inaugurar essa nova loja que eu quero conhecer? Então, explica aí pro pessoal de casa aí. Então, para você que está em casa, para você que já é nosso cliente Luiz Motopeças, falta pouco, meu amigo Jarbas. Falta pouquíssimo, nós estamos trabalhando aí, acelerando justamente para trazer essa loja ainda esse mês. Aguarde, aguarde, porque a Luiz Motopeças, ela vem com tudo. Ela vem com serviço de pintura, ela vem com preço lá embaixo. Temos garantido o que fazemos. Desde já, eu mando um abraço a toda a equipe, que sem a minha equipe eu não sou nada, tá? Até porque nós somos uma família. Aqui está uma parte da minha família, uma parte dos meus convidados. E com certeza você vai ter o prazer de ter toda a equipe ao seu lado. E Luiz, muito sucesso nessa tua nova loja, né? E obrigado, viu, gente, por tudo. A gente aqui é parceiro de vocês. Toda vez que vocês precisam de pizza, é com o Luiz, tá? Tá bom? Gente, um forte abraço e até semana que vem com mais pessoas maravilhosas pra você. Tchau! Um abraço especial aí pra todo mundo aí do Luiz Motopeças. Luiz, parabéns também pela nova loja, rapaz. Tá muito bonita, muito legal. Eu te recomendo quando ela foi inaugurada ali na PA 160, tá certo? Bem pertinho ali do lado, né? Na verdade, do lado daquela ferragem Novo Horizonte ali na PA 160, tá? Tem uma grande ali loja, perto daquela escola também. Janela para o Mundo, se não me engano, né? Janela para o Mundo. E em breve ela vai ser inaugurada, um galpão muito grande, onde vai ter muita coisa legal. Não vou nem falar porque são muitas coisas. E eu te recomendo, quando for inaugurado, você ir por lá. E eu estarei por lá também, marcando presença aí com a nossa equipe, fazendo uma grande matéria. O Mano Deb também vai estar por lá também, fazendo um grande VT. Então, participe, no dia que ele for inaugurada, você corra lá, tá certo? E vai ter presentes, prêmios,
muita coisa legal pra você. Então não perca tempo, você que é dessa região aí, do bairro Cidade Jardim, Parque dos Carajás, Novo Brasil, sabe? Ou então de toda Paraopebas, porque vale a pena procurar o Luiz Motopeças. Gente, agora nós vamos para abraço. Não para de chegar aqui abraço no nosso programaço. Muita gente aqui mandando abraço. Um abraço especial aqui, ó, para o Carlos lá do bairro Primavera, que disse que não perde um programa. Um abraço também especial para o meu amigo Marcos, que ele fala que é lá do bairro Caetanópolis, diz que está com a família toda reunida, já mandou a foto. Um abraço também especial para a Leda, que diz que é fanzaça do nosso programaço. Ela disse que gosta muito das minhas piadinhas aí, tal. Então, Leda, um abraço pelo teu carinho, tá? Um abraço especial também para a Thaís, do bairro Altamira. Thaís, obrigado pela tua audiência. Sempre que a gente pode, a gente tá conversando aí. Então, é muito legal ter a participação de todos vocês. E se você ainda não mandou sua mensagem, manda agora pra 8108-1564, que daqui a pouquinho eu vou mandar o teu abraço e vou mandar também o teu alô, tá certo? E agora, nós temos mais um recadinho pra você, lá da nossa queridíssima Ponto 1 Celulares, que é a sua primeira opção. A Ponto 1 Celulares preparou uma promoção pra você. Celular 2 chip, tira foto MP3 a partir de R$69,90. Smartphone com WhatsApp e Facebook com câmera traseira e frontal a partir de R$199,90. Também temos os melhores celulares com 5 polegadas e 8 GB de memória a partir de R$399,90. E ainda temos o Moto C com Android 7.0, 16 GB, só R$549. Ponto 1, a sua premia. É, meu amigo, está aí o recadinho da Ponto 1 Celulares para você. Então não perca tempo e corra já, compre já um novo telefone com a garantia de sempre, que somente a Ponto 1 Celulares tem para você, tá certo? A gente agora vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com mais um Pebas na TV. O nosso último bloco, o nosso amigo Joab, um dia de beleza, onde por muitos tem sido considerado um dia de milagre, onde o rapaz realmente foi transformado, a gente trollou ele por mais de 2 vezes, e daqui a pouquinho você confere isso e muito mais. E não perca tempo, manda já sua foto com seus amigos nos assistindo para você concorrer a uma pizza com oferecimento da nossa queridíssima Galeria Grego. Volto já, não saia daí. Hoje nós temos o quê? Um desafio aqui, né? Que é tipo uma pegadinha. O nosso amigo Joab, pra quem não sabe, o Joab é nosso cinegrafista. E toda vez que ele vem aqui, né, Tony, ele fica pedindo pra cortar o cabelo dele. E eu, por maldade, digo, não, semana que vem tu corta, nunca chega essa semana que vem, né? E nós vamos dar hoje, como nós tivemos aqui, eu vou tentar colocar ele aqui atrás, ó, só com um celularzinho assim, como se fosse uma segunda câmera, pra dizer que o cara que vai cortar o cabelo hoje vai vir de lá. E quando ele vir, ele vai estar aqui filmando, ele vai pegar esse cara vindo pra cá. E aí a gente conversa, mas de repente, Tony, quem que vai ser o nosso convidado? Aí de repente a gente muda a história aqui e ele é que vai entrar na cena. Exatamente. Bora conhecer o banheiro, né? Bora aqui. Conhecer o banheiro. Conhecer o banheiro também. Conhecer o banheiro aqui. Tá passando aqui, Jovem. Ele é lindo. Tudo levanta, moço. Luiz Motopeças, hospital da sua moto, que derruba os preços altos, igual um maremoto. Troca de óleo e revisão, tudo em geral. Peças e acessórios com um preço bem legal. Equipe de mecânicos, tudo bem treinado. Sua moto sai novinha com precinho agradável. Tudo isso é aqui para sua alegria. Sua moto revisada com preço baixo e garantia. Sua moto quebrou, não tem como levar. Ligue pra nossa equipe que a gente vai lá buscar. Não perca tempo não, garantia no serviço. E sua moto em boas mãos. As maiores ofertas com os menores preços estão na Mega Calçados. E na Semana da Mulher, você pode tudo. As melhores marcas, Moleca, Visano, Randal, com preços para deixar elas loucas. Veja só, sandálias rasteirinha a partir de R$19,90. E na Semana delas, a Mega tem tudo que elas adoram e muito mais. Mega Calçados, Avenida do Comércio, 24. Você está assistindo Pebas na TV. Oferecimento Ponto 1 Celulares, Galeria Grill e Luiz Motopeças.
A Ponto 1 Celulares preparou uma promoção pra você. Celular 2 chip, tira foto MP3 a partir de R$69,90. Smartphone com WhatsApp e Facebook com câmera traseira e frontal a partir de R$199,90. Também temos os melhores celulares com 5 polegadas e 8 GB de memória a partir de R$399,90. E ainda temos o Moto C com Android 7.0, 16 GB, só R$549. Ponto 1, a sua premia. Você está assistindo Tebas na TV. Oferecimento Ponto 1 Celulares, Galeria Grill e Luiz Motopeças. Está procurando lugar para se reunir com a família e amigos? Venha para a Pizzaria Galeria Grill. Você vai se amarrar nos nossos preços e promoções. Na compra da sua pizza, você ganha o refrigerante. Temos também a quarta em dobro. Compre uma pizza e ganhe outra. Temos ainda lanches variados e a paixão paraense. Aquele açaí sorvete, açaí natural na tigela, com camarão, peixe e carne de sol. Peça no delivery 3356-2430 ou 991-18-8727. Rua Marabá 174, Bairro da Paz, ao lado do Bradesco. Não perca todos os sábados e domingos ao meio-dia, Tebas na TV. Jarbas Lemos convida semanalmente telespectadores para um bate-papo, onde responde todas as perguntas relacionadas ao programa Um Dia de Beleza, onde convidamos uma pessoa para dar um trato no visual em um salão e logo após um banho de loja. Também damos destaques aos talentos de nossa terra, onde mostramos cantores, lições de vida e muito mais. Esse é o Tebas na TV, um programa feito pra você. Oferecimento Ponto 1 Celulares, Barbearia Perfil, Galeria Grill, Mega Calçados e Luiz Motopeças.